Que fuia, é bem maneiro. Sai, Satanás. Punk High Unlucky. 55 mil reais. Ai, caceta! Composite Paranorman. Se pular em mim, vai tomar um tapão. Caraca, olha já na entrada aqui da loja. Se pular em mim, vai tomar um tapão. Pula pra tu ver. Vai devagar, tô... Tá com medo? Eu também tô com medo. Se pular em mim, vai tomar no tapão. É, nossa, mas você tá com vento. Nossa, barato, né? $200. Eu prefiro cara. Comprar um Easy do que um palhaço. Mas eu... Take a little bite. Ai, caceta! Toma. Eu tava brincando, eu faço brincadeira. Eu sou um brincalhão. Eu tomei um leve susto porque eu achei que não tinha, não tô pisando em nada. Tá desligado esse aí. Ai, que medo, eu tô com medo. Tá desligado. Segura. Essa é a piada, cara. Ah, eu tô com medo. Vou falar pra vocês que eu tô aqui há 10 anos. Eu não sei quanto tempo eu tô aqui, mas eu acho que é esse tempo todo. E eu nunca fui numa loja dessa. Eu nunca tinha vindo. Eu sempre fui todos os anos para comprar fantasia. Porque nessa época a gente sempre costumava comprar fantasia para uma festa, alguma coisa do tipo. No caso, você. Eu não lembro que eu nunca comprei. E cara, os caras levam isso muito a sério. Eles botam até essas paradas, fazem um cemitério no quintal da frente da casa. Tem muito. Olha isso aqui, cara. Eu tô fora. Pra mim, ó, pra mim, esse vídeo aqui eu tô documentando. Eu não participo dessas coisas, não, mano. Olha aqui. Você é doida. Sai, Satanás. Just as all the others have. Now that I have you. Ai, que nojo. Ai, tô com medo desse. Vai levantar. Ai, meu. Look at this. Eu fingi que eu não tomei susto. Volta aí que vocês vão ouvir meu grito. Meu Deus, quando é bruto assim dá um susto, né? Quando é bruto. Isso aqui me deu susto. Ô, louco, parece minha avó. Minha avó reclamando. Ih, sai daí, mano. Eu tenho. Isso aí foi estranho, ficou muito tempo. Cara, a patinha. Eu não tava filmando. Caraca, aí tem fantasia de mim aqui, olha só. Olha essa parte que tem uma porrada de máscara, velho. Olha que minha, tá? Nossa, odeio palhaço, sério, odeio. Até esse aqui? Até. Nossa, cara, é muito bem feito, mano. Que nojo. Velho me dá mais medo que palhaço. É? Quando eu vejo vovô na rua, sai correndo. É, muito bem feito. Olha, mano. Aqui, olha isso. Essa aqui é a que mais dá medo, hein? É. Essa aqui é bem de porte. É, isso parece... aquela doença lá. Que doença? É, Black, a praga negra. Praga negra. Peste negra. Nossa, olha, odeio palhaço. Eu não ligo muito não, cara, pra palhaço não. Essa aqui tem até a luzinha. Certo. No dia do negócio, a gente vai lá naquela rua que o pessoal vai andar, sabe? Uh-huh. Porque falou que não vai ter, mas vai ter. Isso vai é mentira, eles tinham cancelado, mas depois... Ainda mais que é outside, não. É, não vamos, vai ter. Também aqui, a gente vai lá mostrar. Caraca, olha isso aqui. Só que brilha no escuro. Irado. É animal Jason, essa, né? é do tá falando de hockey, mas é o do é, é do Jason, é. Aí vende peruca, assim, é bem profissional o bagulho, os caras levam muito a sério. É que geralmente em todas as festas, 100% das festas tem competição da melhor fantasia e geralmente ganha dinheiro. Eu acho que eu ganharia. Com essa de... Com essa? Com essa aí. Uhum. Só que assim, vamos falar bastante a verdade aqui, tem dois tipos de Halloween. Tem o Halloween das crianças que vão pedir doce lá na porta dos outros, que acontece bastante. Assim, a gente até apaga a luz pra não ter que dar doce, porque é como tudo antes. Mas e tem um outro tipo de Halloween, que é o Halloween que a pessoa é dos adultos. Que é o que já usa essas coisas assim. Que é pra você ir assim. Eu já fui de Adão. Se você vai pro clube, tipo, se tem festa, alguma coisa assim, as mulheres que estão assim são as mais vestidas. Tem gente que só cola um negocinho no peito, pinta um negocinho. Vira aqui. Tipo um carnaval, pra saber. É. Geralmente eu vou de Adão. Que é minha fantasia favorita, só bota uma folha aqui. Ah, eu queria perfeito. Botar uma foto no pulo. Não, não pode. Pô, legal, dá pra fazer careca, olha. Que legal. Uhum. Gostei. Tipo, isso aqui que eu tô falando, tá ligado? Isso aqui é fantasia, mano. Caraca, isso aqui é sinistra, mano. Isso aqui me dá muito mais medo do que qualquer outra coisa que der.
Que é essas máscaras assim da peste negra. Crente corrente. Cara, que nem que agonia. As pessoas botam isso daqui na mala do carro nessa época. Pendurado. Aí fica pendurado assim. Aí tem a fita de cena de crime. Tem uma mão com verrugas e apodrecida. Uma perna apodrecida também. Nojento, mano. Qual você usaria pra assaltar um banco? Eu pra assaltar um banco, eu acho que eu ia. Neném. Pensei a mesma coisa. Ou de véio. Ou de véio, eu? Ou de trampo. Você é Chewbacca? Parece minha cachorra. Eu ia com uma tipo assim, ó. Pra dar medo? É. Me deu medo. Te deu medo? Não, parece não. Um saco de batata. Mas vestido. Não, então tá. Eu ia com a da freira. Eu ia com a da freira. Essa aqui, ó. É. Essa é minha tônica. Essa sim, ó. Como que enxerga nessa aqui? Deve dar pra ver. Igual aquelas fantasias. Ah, é. Tem uma fantasia aqui que fecha na cabeça, assim. Olha isso aqui. Essa pra saltar é braba, hein? É braba. Olha, a pele é muito boa, cara. Muito perfeita. Ai, cacete, para com isso. Mano, não. Isso aqui é pior que qualquer coisa. Isso aqui também. Sim. Isso aqui é o palhaço. Olha isso. Mas olha isso aqui. Ai, que susto! Ai, eu também tomei um susto. Não mais tomar susto. Eu também tomei um susto. Putz, grila. Toma. Eu não quero mais ficar com a câmera, não. Toma. Vai ficar com a câmera. Coisa de choro de sangue. Sangues. Tem que ficar de olho aí. Cadê a maluca? Pô, parece as bonequinhas do pegadinha do Silvio Santos. Parece mesmo. Imagina se mexe, tem um anão ali. Sai aqui o anão correndo. Eu tenho mais medo do anão do que da boneca. Isso é real, uma história real. Eu joguei bola lá no condomínio contra um time de anão, campeão brasileiro, uns bagulho assim. Eles tinham ido até no pânico, cara. Mas foi sim, os caras eram fortes pra caraca, pô. Aí tem uma porrada de fantasia, mano. Olha aqui, expectativa. Olha aí o videogame. Realidade. Nossa, nada a ver, parece o Thor. Eu seria esse aqui, ó, o Teletubbies. Teletubbies. Bote pro Pedro. E é forte pra Pedro. Aí, Pedrólico. Aí, eu compraria uma máquina dessa aqui, cara, de fazer fumaça, mano. Pode fazer fumaça no estúdio quando for gravar. Quanto que é essa máquina de fazer fumaça? Tem pequena também. 40 pau, velho. Baratinho. Mas eu não tenho onde fazer a fumaça. Esse que é o problema. Eu tenho medo da Eduarda quando ela some. Que isso? Agora eu tomei susto de verdade. Parece a Jennifer Lopez nos anos 2000. Brabo. Nossa, grossão. Yeah. Bom, bro. Caraca, isso aqui é sinistro, cara. Eu odeio essa máquina. Essa máscara. Esse tipo de máscara. Assim, ó, eu acho muito cabuloso, velho. Caraca, eu tô querendo um chapéu, vê se fica bravo. Aqui o Fred Krueger. Ia ser brabo com aquele tênis do Fred Krueger, brabo. Aqui, ó, o Jason, eu ia falar mão de tesoura. Procurando a Antônio. Aproveitando que a gente tá aqui na loja de Halloween, vamos pular direto lá na loja pra gente mostrar alguns tênis de Halloween, com temática de Halloween, é isso? É isso. É isso, papai. Então vamos lá e a gente já volta. E do nada a gente tá aqui na sua stage, vamos mostrar alguns tênis pra vocês de Halloween, velho. Vamos aproveitar esse vídeo de Halloween e vou mostrar os tênis de Halloween pra vocês. Tem muitos, cara. E tem um aqui, inclusive, que é um dos mais caros do mundo. Muito raro, muito raro. Bem desejado, né? Bem desejado, tem aqui como 100 pessoas, sempre tem tudo, tá ligado? Primeiro a gente vai mostrar esse Air Force muito brabo aqui, velho. Shibuya é bem Halloween. Maneiro. É transparente aqui. É transparente aqui. Yep. O Tobox também é transparente. Ó, e como não tem preço aqui nas coisas mais, desde que teve o roubo, eu vou abrir a estoquete aqui e botar. Isso é barato até. Cento e pouco é 200. Tá ruim não. Tá ruim não. Tá bom. Maneiro pelo preço. Maneiro, bem maneiro. Eu sei que aquele Air Force ali, ó. Aquele Air Force ali é de Halloween, que ele é do Green Reaper, que é aquele. Vou botar uma foto aí que não dá pra falar, não. Esse aqui, ó. Chama Donkey High Unlucky. Também com a temática de Halloween. E esse tênis aqui é inspirado na sexta-feira 13, tá vendo? Tem um 13zinho brabo. Tem um outro do Air Force, um blazer,
que é o laranja, que é esse aqui, ó. Que ele é do Hallows Eve, que é a noite do Halloween. Então ele representa a noite do Halloween, tem uma cor bem específica dessa época. Mas aqui só tem o preto pra mostrar. Eu sei que tem um outro que também é de Halloween, que é de osso. É tipo um Air Force assim, só que de osso. A gente vai botar uma foto aí, esse aqui, ó. Esse aqui parece até de Halloween pelos raios, mas eu acho que não é, porque não tava na lista. Iron Maiden pra mim entra no Halloween, porque eu tenho o maior medo dessas bandas de rock antigo. Dá um cagaço. Aqui é a parede mais especial que tem na Soul Stage. E tem alguns aqui de Halloween, eu tô vendo três já de cara. O primeiro que a gente vai mostrar é esse dunk muito louco aqui, que é o do Dia de los Muertos. Dia dos Mortos. Brabo. Legalzinho. Bem legal. 10 pau aí. 10 pau de dólar. Dá o quê? Uns 55 mil reais. Dá pra pagar um mês de aluguel quase. Esse aqui parece até de Halloween também. Eu não sei, velho. Se alguém souber aí, já solta no comentário. O próximo que a gente vai mostrar é esse aqui. Ele é o Nike Fomposite Paranorman. E esse aqui tá saindo mais ou menos uns 4 mil foi a última venda, então 6 mil tá pra comprar aqui. Esse aqui também é de Halloween. Ah não, esse é de Natal, velho. Bebe com caveira conta? O collab com a Undercover? Conta. De ossos. Vans de ossos também conta. Tem osso, é Halloween. É Halloween. Bicho, mas é mais ou menos o que tem por aqui. Vamos pular de volta lá na loja. Pessoal, espero que tenham gostado aí. Um vídeo um pouco diferente, um pouco mais leve, mais pesado ao mesmo tempo, né? É engraçado. Então, já se inscreve no canal se você não é inscrito, se é o seu primeiro vídeo que você vê do Perdidozinho em LA. Seja bem-vindo, se inscreve aí, já fica aí pra dar esse rolê com nós, tá ligado? Deixa você ver na próxima, deixa seu like aí, faz tudo que você tem que fazer. Tamo junto, valeu! Valeu!